Ai, galera, vou filmar esses pés de café aqui, galera. Olha só. Tá vendo? Esses pés aqui, galera. Eles estão aqui no meio de um cafezal. Aqui no sítio de vovô, galera. Não dá pra ver muita coisa no carro do sol, mas. Ó, galera. Deixa eu filmar eles aqui pra vocês. Esses pés aqui, galera, eles são bem velhos. Eles devem ter mais de 30 anos, esses pés, cada um. Olha isso, cara. Olha aqui o tronco dele, galera. Olha a minha mão aqui perto do tronco dele, galera. Isso aqui é um tronco de cafezal, viu, galera? Ó. Galera. Café cresce devagar, viu? Eu vou postar uns vídeos daqui a uns dias fazendo muda de café, galera. Aí vocês vão acompanhar o desenvolvimento, viu, deles. Mas ó, os pés aqui estão grandes, viu? E são muitos, galera. Ó, tem um cafezal todinho ali. Ali, ó. Tem um cafezal todinho pro lado de cá, assim. Esse aqui é só os dois pés maiores que tem por aqui. Mas tem muitos. Eu vou filmar outros ali e já volto. Pronto, galera. Voltei aqui, ó. E esse aqui é o cafezal que eu tava falando, galera. Muito grande, viu? Ó. E aqui é só uma parte, galera. Galera, olha o tamanho desse pé, galera. Esse pé aqui. É dos mais velhos. Porque tem uns que são mais velhos e outros mais novos. Esse aqui tem mais de 30 anos, galera. Ó. Igual o outro lá também. Esse é velho, viu? Eita, galera. Esse pé é do meu bisavô, galera, que já morreu há mais de 30 anos. Eu nem era nascido na época. Esse pé foi ele que plantou, mas minha mãe. Há muitos anos atrás. Aqui, galera. Esse pé de guandu, né? É isso aí, galera. Valeu.